Oi, galerinha do YouTube. Oi, tudo bem com vocês? Então, nós vamos fazer um slime. Tentativa de slime, né? A gente assiste aquele vídeo que a gente está no nosso canal. As aventuras de Ana Júlia e Yasmin. E hoje eu tô maquiada e hoje vamos fazer slime agora. Bora lá? Bora lá. Olha, gente, já tá amaciante aqui dentro. Aqui vai a cola. Agora, As colas. a cola. Gente, vamos tentar fazer esse slime, né? Que a gente viu no YouTube. Bora lá fazer, bora lá. Bora botar a cola das colas. A cola logo. Bora, Ana Júlia, faz. Isso. A cola tá acabando, gente. Se não tiver acabado, né? É, porque acabando a cola. Ai, gente, aqui não vai ter mais nenhuma cola, que não vai ter mais nada. É mesmo. Tá saindo, gente. Gente, hoje que nós vamos fazer slime muito gigante. E tá ficando... Gigante não, né, gente? Nós vamos tentar fazer esse slime. Inscreve no canal e clica no joinha. Bora lá, bora? Oi, Bora tá lá! saindo. Tá saindo. A avó tá dormindo ali. E aqui tem uma amaciante. Uma maciante não, gente. Sabão líquido, é pra não saber. Ah, sabão líquido. Aí nós Pronto, colocamos... saiu cola o suficiente. Aqui que tá um maciante com um Agora grosso. mistura. Não, a gente vai misturar quando colocar isso aqui. Agora a gente vai Aí eu ter misturo. tá? Uau! Agora coloca a maquiagem. Pegar lá a maquiagem. Vou pegar. Vou lá. Enquanto isso, eu vou mexer. Ela vai pegar a maquiagem para dar cor nesse slime. Gente, já peguei a maquiagem. Olha Aqui só. a maquiagem. Deixa eu colocar, tu tá com vergonha. Ô, mulher. Deixa que eu coloco. Aqui tá a maleta do meu tubo. Daí eu faço. Pra botar. Pega a faca. Deixa que eu coloco. Bota esse rosa choque. Tá. Pronto. Tá bom. Bota lá. Coloca aqui a mistura. Bora lá. Mostra ela misturando. Vamos misturar. Tá, porque tá fazendo bolha aqui, tá? Aqui. Slime tá ficando aqui. Consistência. Colocar mais. Então, bora, vai colocar Mais. mais coisa. A cola. Coloca mais. Mais. Colocar mais detergente. Bora. Não tá saindo. Oh. Ai, melou toda. Gente. Pronto, mistura. Bora. Aqui, mais. Aqui. Mais, bota mais. Eita. Isso aí, vai ser. Ó. Gente, a gente não sabe se vai prestar esse slime. Nós vamos estar fazendo tentativa de slime. Tá bom. Tá bom, eu misturo. Ei, tu vai borrar minha maquiagem. Pronto, gente. Agora a gente vai ver se vai. Peraí, vou pegar a câmera. Tem que dar lindeza, né? Olha, slime. Gente, vou mostrar aqui pra vocês como tá essa coisa líquida. Está super líquida. Líquida. Tem um monte de coisa aqui. Está super líquida. E hoje, gente, que vai ficar muito linda com o meu vestido. Nós estávamos banhando de piscina, né? Aí não deu tempo de nós E gravar tá um vídeo. monte de bolha aqui. Gente, tá tendo um monte de bolha. Vocês estão vendo isso? Ai! Olha isso, gente. Olha. Meu Não Deus. vai derramar em mim. Ah, coloca muito.
Não, tu quer estragar a maleta da tua mãe? Não, amarelo. Olha amarelo aqui, ó. E, gente, peraí. E, gente, ó. Esse slime. Cheguei. Eu tô preparada pra coisar. Bora lá. Ai. Tá. Cala a boca, senhora. E mostra pra mim também. Gente, a gente só vai virar a câmera. Vai. Ó, gente, que vai ficar bem bonito esse slime. Bora, abre aqui e vai colocar cola. É mais cola? Só de tanta gente usar cola. É mesmo, gente. Inscreve no canal. Se slime. Se você olhar dá certo. Daqui. Dá outra boca, gente. Gente, a gente estamos gastando com as coisas e não tá dando certo. E se não dá certo, costura. Só essa vez que eu vou colocar detergente e cola. Agora ela vai mexer e vamos ver se vai dar a consistência. Quer botar mais pra ficar um fluff? Pegar o quê? Quer botar mais pra ficar o fluff? Tá bom. Tá, pera. Espera, Ei. Deixa que eu misturo. Gente, quando é pra nós fazer vídeo, é sempre essa frescura, tá bom? Tá, te botando isso. Pra nós fazer esse vídeo tem que ser sempre uma frescura. Cadê? Aqui. Então, gente, bora ver se a consistência tá super líquida, daí. Bora lá. Tá like. Mãozinha rosa. E se a mãe dela pegar ela mexendo nas maletas dela, dizer que não é ela, tem que aprova a mão dela. Vai! Aqui tá líquida, tá passando água. Então não prestou, gente. Felizmente não prestou. Mas no próximo vídeo que vem, nós vamos gravar fazendo slime mesmo com uns R$10. Cola, bicarbonato de sódio, água bricada, espuma de barbear e Ei, que eu colocar mais coisas, né? Então, pasta de dente. tchau. Pasta de dente. Pasta de dente, querida. É.